Olá, queridos amigos, tudo bem? O meu nome é Silverino Kiel e neste momento, para mim, é um momento muito especial. Nós estamos para realizar mais um congresso, desta vez aqui na região da Mantiqueira, ao sul de Minas. Nós sabemos que Satanás, de longas eras, tem atacado frontalmente as famílias, pois ele sabe que uma família bem ordenada é um testemunho que ninguém pode contradizer. É por isso que nós, aqui do IAG, decidimos fazer um congresso todo especial para você, que deseja ver a sua família se tornar um testemunho, um oráculo vivo. Família bem ordenada é um testemunho vivo. Esse será o título do nosso congresso IAG aqui na região da Mantiqueira, sul de Minas. Uma família bem ordenada, um testemunho vivo. A irmã White, no Lar Adventista, na página 37, diz que o dever de todo cristão é primeiramente ser unido na sua família. E é por isso que decidimos fazer este congresso especialmente dedicado às famílias. Ele vai ser realizado do dia 10 ao dia 14 de janeiro de 2021. Já está perto, então ainda há tempo de você fazer o seu planejamento. O local que escolhemos é muito agradável. Trata-se de uma pousada na zona rural, uma vegetação lindíssima e uma região montanhosa. Não deixe de entrar em contato para fazer a sua inscrição, pois temos vagas limitadas. Na verdade, as vagas que temos para quartos e chalés praticamente já se esgotou. Mas para aquele que se interessa, há área para camping. Então não deixe de entrar em contato e fazer a sua inscrição. O congresso está custando R$400, é um valor bastante irrisório, uma vez que nós temos que pagar o aluguel e não foi tão barato assim. Além disso, temos também a alimentação. Sempre prezamos por oferecer uma alimentação estritamente vegetariana, mas também saborosa. Então, se for do seu desejo que a sua família esteja fazendo parte deste congresso, entre em contato conosco. Aqui está o contato do Daverson e da sua esposa Célia, eles que são os responsáveis pelas inscrições e coordenação do congresso. Nós vamos ter à disposição aqui muitas coisas para vocês. Por exemplo, todos os nossos materiais vamos estar vendendo aqui nesse local. Livros, marca-páginas, bíblias e muitas outras coisas, inclusive até alguns materiais que serão uma novidade. Quanto à localização, uma das vantagens deste local é que está relativamente perto do Rio de Janeiro e também relativamente perto de São Paulo. Então as pessoas poderão ir até o aeroporto do Rio de Janeiro e ir para o terminal Novo Rio e dirigirem-se para a cidade aqui mais próxima, que fica a mais ou menos 7 quilômetros do local, ou se você vem de São Paulo, pode ir para o aeroporto de Guarulhos, dali para o terminal Tietê e se deslocar para cá. Ou ainda São José dos Campos, se não me falha a memória, é isso, que tem um aeroporto internacional que fica a 200 quilômetros daqui. Então, se você vem do Rio até este local, você vai gastar mais ou menos 4 horas de ônibus. Se você vem de São Paulo até aqui, também vai gastar aproximadamente 4 horas de ônibus. Ou se você prefere vir com o seu próprio automóvel, nós vamos estar passando todos os detalhes para vocês. Basta entrar em contato com o Davison e a Célia e eles vão dar todas as diretrizes, o endereço do local e passar para vocês todas as informações necessárias. Mas corra se é o seu desejo estar conosco. Eu me lembro que no último congresso, em Cristalina, as vagas esgotaram-se muito rápido. Lá em Cristalina, as vagas eram mais limitadas. Como esse lugar aqui é um pouco mais amplo, vai dar para atender um número um pouco maior de pessoas. Contudo, mesmo tendo lugar suficiente, não queremos extrapolar um limite muito grande de pessoas para manter a espiritualidade e também respeitar as normas de distanciamento prescrita
pelo nosso governo quanto à contaminação Covid. Então, não perca esta oportunidade. Se você quer que sua família seja um testemunho, venha participar conosco durante esses 4 dias. E eu tenho certeza que a sua família não vai ser mais a mesma. Nós reconhecemos que tratar do assunto de família exige muito preparo, especialmente espiritual. Por isso que com muita oração decidimos chamar uma pessoa que já conhecemos há alguns anos, desde a época em que eu estudei e trabalhei no IEST, o pastor Maurice Bellery. Este pastor tem uma larga experiência no assunto de família. E ele aceitou com muita alegria estar conosco aqui nesses dias. Infelizmente, existe uma dificuldade. Ele só fala inglês. Mas aí chamamos uma pessoa para que esteja fazendo a tradução. Então vão ser dias maravilhosos que vamos passar aqui estudando com o pastor Bellery assuntos muito relevantes. E afinal, uma vez que ele conhece tão bem o assunto de família e também fala muito sobre profecia, ele vai mostrar para nós o papel de famílias consagradas ao Senhor agora nos últimos dias. Você gostaria que a sua família fosse uma referência nesses momentos finais? Então, venha estar conosco neste lugar onde tem tantas árvores, muitas frutinhas. É um lugar muito, muito agradável. Eu tenho certeza que este poderá ser um dos melhores presentes que você vai poder estar dando para sua família. Eventos como estes que estaremos realizando agora no início de janeiro, do dia 10 ao dia 14, são momentos muito especiais para não só refazermos os nossos laços com Deus, mas também especialmente com os nossos familiares. É muito gostoso ter a oportunidade de dedicar certo tempo no meio da semana a ter um contato mais íntimo com Deus, a ter uma comunhão mais próxima ao nosso Senhor. Mas temos alguns desafios para que esse congresso possa acontecer. Uma vez que o nosso local anterior não pagávamos aluguel, lá em Cristalina, alguns já participaram conosco, o local era fornecido gratuitamente. Mas, por alguns motivos relacionados ao assunto Covid, nós não pudemos realizar este congresso naquele local, em Cristalina, Goiás. Então vamos estar realizando agora aqui no sul de Minas. E o local aqui é pago, nós alugamos o local. E não vamos subir o valor. Então, na verdade, nós ficaríamos com um déficit bastante grande, além de termos que custear a passagem do pastor Maurice Bellery. Então eu gostaria muito que aqueles que tiverem o desejo de participar desse congresso entrem em contato conosco. Mas aquele que, por algum motivo, não vai poder estar presente conosco, gostaríamos de pedir em primeiro lugar orações para que Satanás não intervenha neste plano, para que esse congresso seja realizado. E segunda coisa, aqueles que sentirem o desejo de nos ofertar para que nos ajude a custear as despesas, que não vão ser pequenas, ficaríamos muito gratos. Só a passagem do pastor vai ficar num valor bastante alto e vai ficar muito oneroso diante de todas as outras despesas que vamos ter. Uma pessoa já doou R$1.000 para ajudar com a passagem do pastor. Mas se for o seu desejo nos ofertar para que o preço de R$400 não seja elevado e pensamos em não elevar, entre em contato conosco. Faça também uma doação para que esse congresso venha a ser uma bênção. Pois ele não vai ser uma bênção somente para as pessoas que vão estar aqui. Ele vai ser uma bênção também para você, que vai estar na sua casa assistindo depois dessas palestras pelo YouTube. Então faça contato conosco. Ajude-nos a tornar mais este congresso uma realidade. Ajude-nos a, mais uma vez, não só beneficiar pessoas que estarão aqui presente conosco de maneira pessoal, mas aqueles também que vão assistir estando nas suas casas. É uma missão, na verdade é uma missão essa que temos.
Então, o nosso objetivo, meus irmãos, é não subir o preço, uma vez que já foi estabelecido. E contamos com o seu apoio para que o maior número de pessoas venha a ser beneficiada com mais esse evento. Desde já, também peço que todos vocês possam estar orando e agradecemos também pelo contato.